rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Faça o retorno. Thank you.
pegue a segunda saída. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Pegue a segunda saída. Saia agora.
à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à direita. Aqui termina o percurso.